final de evento. Vamos ficar. Caralho, os caras estão tocando muito forte. Eu tenho que botar ele pelo meio, cara, com essa informação. Duda, Duda. Bota pro meio, cara. Esse motivo só tá no ataque, mano. Não tem ninguém. Vai, seu louco! Eita! Sai a corra. Não tem esse ataque aqui porque eu tinha que ter levado ninguém. Não tem ninguém. Ah, porra, mano. Bora, time, bora. Sentindo pelo Laurence, passar nada. Queria estar com esse cara muito forte, né? Mas agora não foi tão forte assim. Tudo que? Porra, não perde a bola aí não, mano. Chutou, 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 gol. Gol. Gol na trave, Sacanuco. Era pra ter feito, Sacanuco. Não desperdiçou a bola assim não. Não, eu vou tocar embaixo. Fecha, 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 dá um bote. Gol. Thank you.
A localização tá fora de mim, filho. Falta de um defensivo. Tá vindo lá de trás. É tu, gol. Caralho, caralho. Usou no sextado. Sextado vai fazer. Porra! É o 10, porra. Respeita a camisa 10. 2-0, mano. Faltou 10 minutos. Não acredito, mano. Eu que botei esse estado pra esse lado aqui, mano. Eu que botei ele pra esse lado aqui. Jotazinho. Fez nada, Jotazinho. Vou jogar aí. Vou jogar pra... Bom, você entra agora e faz o teu. Só pra... garantir que esse jogo é muito mentiroso. Não tem ataque ainda. E o gol dele? Não quase fazia o gol. Mais um evento vencido na raça, mano. Mais um evento vencido. $60 mais são kits especiais. Compartilhar não. Que travou demais, mano. Trava demais depois que... Ué, eu não mandei de nenhum. Cadê? Mais um evento, ó. Aqui especiais. Euro, uma glória. 442, festa de gols, disputa da comunidade, tour dos campeões, esse aqui tá sem nome da abelha, lendas, tour do norte, tour do México, torneio, festa de gol e tour lições lendárias, mano. Vou mostrar meu time aqui, um cara aqui que eu tenho que fazer uma homenagem a ele, que ele... 1109 gols pelo clube, entrou com 18 anos, fez história. Só ele só não tava nessa vitória de 15-0 aí do Dom. Essa vitória de 15-0 aí é muito antiga, antes da... Antes do Top Level ser o que é o Top Level hoje. Lá em 2016, se não me engano. E ficou até hoje. Valeu.